Bianca. Nada. Nossa, esse novo café ligou. Oi? Ó, o outro lá, tá caro pra ajudar ele, foi? Foi, salvaram, vamos salvar. Baixo. Quantos itachi matou? Nem. Olha lá, itachi, olha lá, itachi. Pera aí que eu tô procurando meu mochila aqui, ó. Aí, ó, do lado direito, Bruno. Tem dois caras correndo. Aí, olha pra aí pra baixo. Tem. Mais pro direito. Tem dois caras subindo. Por aí, cara. Olha lá, ué. Entra pra guarita, moço. Vai lá. Ter pegado esse VD. O arma ruim da peste. É, não, mas se o cara tiver parado no segundo tiro, eu sou papo mesmo. É louco, mas você tem que saber jogar com esse VD igual é o gente, já viu? É nada, só capão. Eu também desse esse VD, tu é doido, bicho. Mano. Onde teve pancada na sala de aula. Deixa eu jogar um pouco desse VD, vai, desse VD aí. Joga aí. Olha o cara aí, ó. O cara tá enjoado, que é tipo pausa. Vem cá, ixi, destruiu a placa. Tipo que trotou a mina. Tem não. Pô, na forma é melhor, mano. Tem cara aqui embaixo? Foi teu gato? Não, ah, é a pantera. O Taraptamina? Foi ele que encostou aí. Aqui. Você vai ganhar pouco ponto. Obrigado, eu tenho um ali de paparazzo.
Vem, vem. A WM. Ah, foi.